Hello, boys and girls. How are you? I am very good. Let's sing with me. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello, hello. How are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello, hello. How are you? I'm hungry. I'm tired. I'm not so good. I'm hungry. I'm tired. I'm not so good. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello, hello. How are you? The wheels on a bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on a bus go round and round, round and round. The wipers on a bus go swish, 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 swish. The wipers on a bus go swish, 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 swish. The heart on a bus goes beep, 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 beep. Beep, beep, beep. The heart on a bus goes beep, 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 beep. The door on a bus go open and shut, open and shut, open and shut. The door on a bus goes open and shut, open and shut. The people on a bus go up and down, up and down, up and down. The people on a bus go up and down, up and down. The baby on a bus go wing, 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 wing. The baby on a bus go wing, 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 wing. The mommy on a bus go shh, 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 shh. The daddy on a bus goes shh, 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 shh. Olá, pessoal! Então, hoje eu vou dar continuidade ao nosso vídeo passado, né? Quem lembra o que era que a gente conversou sobre a nossa floresta amazônica, né? Our forest, Amazon forest. A gente falou de alguns animais na semana passada e hoje eu vim falar um pouco sobre as plantas, né? Então, uma floresta, ela é caracterizada por quê? Porque tem muitas árvores, né? Muitas plantas, muitas árvores, muitos animais. E hoje a gente vai conversar um pouco sobre as partes da árvore em inglês. Árvore em inglês, tree. Todo mundo repete comigo. Tree. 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 One more time. Tree. Let's spell tree. T-R-E-E. Again. T-R-E-E. Tree. So, this is a tree. Isso aqui é a árvore. Então, essa parte da árvore, né, que ficam todas as folhas e os galhos, a gente chama de crown. Todo mundo repetindo? Crown. Crown. A essa parte aqui, né, o tronco, em inglês, damos o nome de trunk. Todo mundo, repeat please. Trunk. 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 Aqui, ó, trunk. So, crown, trunk. Aqui são as raízes, né, que ficam embaixo da terra. Under the ground, there is the roots. So, all of this is roots. Repeat, please. Roots.
Roots. Roots são as raízes. Na parte da copa da árvore, né, na crown, que a gente viu, que é a parte de cima da árvore, tem os galhos, branch, galho, branch, branch. Repete comigo, por favor, branch. E o que é que as árvores têm nos galhos? Aqui, ó, as folhas. Leaves. Leaves. Repeat. Então, pessoal, nossa conversa hoje foi sobre as árvores, né? Sobre tree. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. A professora Sara está com muitas saudades.